Basque começa numa só voz zona leste. Quem quer bater na boca, cremosa, cabulosa, crocante, gratinada e quentinha, grita o quê? Levanta a mão. O campeão do reggae, ele tem que desenvolver. Vai morrer ou vai matar? Vai ter que desenrolar. Só que eu sei que o AJ, ele vai se embaralhar. Eu sou bem desenrolado, desenrolo com a plateia. Enquanto o AJ sempre se enrola nas ideias. Mas não é se enrolar de ter cabelo cacheado, e nem ter cabelo crespo, e nem cabelo trançado. Não tem a ver com cabelo, tem a ver com cerebelo. E você aqui ramela, você é tipo o camelo, animal. Moleque, só que você é um paga-pau. Já que você falou que o AJ é um embaralho, é porque é um blackjack, eu tenho carta pra caralho. Então, eu não embalo, eu não desembalo, eu não enrolo. Sem maldade, meu parceiro, eu não consolo. Se eu enrolo, é enrolar outro baseado. Igualzinho a minha rima, o freestyle é bem bolado. É. Cê não esperava, mas aqui te deixava só com as rimas e com as palavras. O Basque é piolho e vai ser monstro na unha. Sua mente de improviso, eu fico conto na minha cunha. Parece essa fala de baseado pra grito cê arrancar. Parece os caras apelando pro Corinthians pra eles tentar ganhar. Eu também sou corintiano, mas eu não apelo pra isso. Você, mano, mandando isso só mostra o quanto cê é um lixo. Que lixo que é, sem maldade, você que é um vacilão. Falou de baseado, falou de Corinthians, tomou um no Itaquerão. Acho que você se engana, molecote, é mais bacana, baseado. Do Corinthians de Itaquera, eu sou cria da Pacarana. É, cria da Pacarana, só que você é arrombado. Ele fuma no Itaquerão e aqui na batalha ele é fumado. Você tinha falado de baralho, só que agora você vai ter o fim. É tipo Uno, parça, conta mais quatro versos pra você ganhar de mim. Não, porque você é feio, seu pistaria ele é sem receio. Se for Uno com essas rimas bosta, você vai tomar logo um bloqueio. É, só que hoje, aqui você vai ter revolta. Você jogou quatro, eu joguei mais quatro e joguei a minha carta de volta. Eu vou ser a carta de volta, só que você vai perder para o Basque. Só que o bagulho isso é bate-volta, você jogou volta e o Basque bate. Você entendeu qual que é a fita? Porque você, mano, não é vagabundo. Você bate no bate-volta, precisa de desconto. Até perde nos 30 segundos. 30 segundos, você é 4-2-2. Você não sabe rimar, agora vai pra depois. Você sabe, moleque grande, você é fácil igual um feijão com arroz. Ô Basque, pra você me ganhar, fumar um crack. Você não é bom no bate-volta, no bate-basque, nem no bate-bate. Esse foi o primeiro round de Zona Leste. Pra não sair com máxima vontade do fundo do rim. Barulho que gostou das rimas de Basque. Diferentemente, barulho para a rima de AJ. Basque. AJ. Pra confirmar. Barulho, irmão, quem gosta das rimas de Basque? Barulho, irmão, quem gosta das rimas de AJ? AJ 1-0 e nada está perdido, Basque, porque tudo que vai. Então, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, pelo amor de Deus. E a mãozinha, e a mãozinha, e a mãozinha, e a mãozinha, minha mãozinha, e a mãozinha, e a mãozinha. Beat tenebroso. Aí, camarada, vocês não participam não, produção? Não levanta a mão não, qualquer fita desce não. Veja o cara aí, Geraldo. Chega aí! O melhor MC do mundo de Afro iniciante. O que vocês querem ver? A minha força de vontade que vai me tornar gigante. A plateia tá o quê? Aí, tenta
tentativas fazem erros e eu sou um ser humano. Posso errar e falhar, que eu vou continuar tentando. Em todas as perspectivas eu tenho rolando a minha vida. Eu posso errar, mas eu conheço a narrativa. Suas rimas, elas são básicas, são todas fúteis. Uma pessoa trágica, versos inúteis. Você nunca nutre a ideia da plateia. Fala pra minha abelha, qual que é o gosto da colmeia? Gosto da colmeia, eu não tô entendendo qual que é suas ideias. As minhas rimas é fútil, da hora aliado. Foda mesmo é só falar de dose baseado. Essas rimas que é da hora tirar uma distração. Dose baseado, fumar um com os irmão. Mas isso não é problematização. Então não vem abrir a boca e falar que você é o bonzão. Eu não tô falando que eu sou o bonzão. Falo droga e baseado, sempre com o copo na mão. Sempre com a brisa na mente. Aí seu fudido, tenho que brisar e perder. Porque não perco pro inimigo. Você perde pro inimigo, mas eu sou oponente, não tenho nada contigo. Cê brisa em perder, eu peço meu apoio. Então você vai perder a rima e o testemunho. Que testemunho o quê? Cê é testemunha de Jeová. Domingo tá na minha porta gritando pra eu acordar. Então, parça, independente da sua fé, só que eu vá pra outro, hoje não pega meu pé. E que não pega o seu pé. Eu não sou testemunha de Jeová, mas eu tenho aqui muita fé. É que o AJ, ele só tem ideia forte. Ele bate a campainha, eu chego com suas pés na porta. Grito desse jeito, chega com os dois pés na porta. Esse cara nem tem respeito. Aí maluco, então se prepara. Domingo cê chega com o pé na porta e volta com tiro na cara. Caralho, manda tiro na cara do testemunho de Jeová. Olha as ideias que esse cara quer falar. Aí meu parça, cê caiu da plateia. Cê não era de quebrada, se mata tá nas ideias. Pelo certo, pelo correto, pelo justo, pelo certo, pelo correto, pelo justo, pelo certo. Barulho, quem gostou das rimas de AJ? Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Basque. Barulho! E mão pra cima, quem gostou das rimas de AJ? Barulho! E mão pra cima, quem gostou das rimas de Basque? Terceiro round na casa, Zona Leste! E aí, Alfonso? Você que começa? Então levanta sua mão, levanta sua mão, levanta sua mão, pelo amor de Deus! Começa! Demorou, demorou! Essa é a história de um anão que enxergava. E o anão, e o chavão, será que vai acender? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? É que o anão, e o chavão, jogou clipe na ponte. O que vocês querem ver? Sangue! Sangue! E mais um 3, 2, 1. Oxi, eu não entendi, você é ou não é a testemunha? Oxi, eu não entendi, você é ou não tem morrer na unha? Oxi, eu não entendi, você falou que eu falei desse jeito. É tiro na cara da testemunha se não chegar com a fé e o respeito. Ah, meu parça, na rima agora separa. Você falou, mano, que você vai dar tiro, eu assimiro. Difícil até vergonha na cara, porque ele quer dar tiro. É a diferença do MC inteligente. Enquanto você tá com a doc na cinta, o Basque veio com rima no pente. Com rima no pente? Mas ele não sabe atirar, não sabe pra onde que puxa o gatilho, não sabe pra onde você tem que mirar. Você tem rima no pente, só que é que você se esqueça. A rima no pente foi seu suicídio que apontou a arma pra própria cabeça. Não, essa aponta minha rima pra minha cabeça é informação. Porque eu não mando rima ao vento, meu pai, só mando papo de visão. Ele falou que eu não acerto a mira, só que eu sou MC vagabundo. Se aponta rima, eu descarrego o pente, porque minha rima acerta todo mundo. Ele acerta todo mundo, então ele quer acertar inocente, porque se você for nesse mundo, existe gente nesse mar de gente. Ô meu parceiro, você tá mirando, não é inteligente. Cê mirou, só que eu sou Fortnite. Construiu uma barreira de rima na frente. Ele é um Fortnite, que da hora, camarada. Eu tô falando de rima que é de verdade. Tirei o seu videogame da tomada. Cê entendeu qual que é a fita? A JC é meu freguês. O dia que a J ganhar de mim vai ser quando lançar o GTA 6. Só que o GTA 6, eles já estão produzindo. Ele já tá quase sendo lançado. Eu não sei se vocês
tô assistindo. Aí, moleque, o GTA 6 é presente, 4 é passado. Olha pra cara do Basque, parece até que nasceu um CJ bugado. É, eu sou um CJ bugado, eu não sei. Mas pelo menos eu sou negão e tenho estilo igual o CJ. Porque você hoje é missão incompleta, porque você morreu. E o assunto é GTA, J e Basque apareceu na sua tela, se fudeu. Aquele modelito. Vamos lá, pra você aí com aquela vontade máxima. Barulho que gostou das imagens de AJ. Diferentemente, barulho para quem gostou das imagens de Basque. Basque para a próxima fase, mas muito barulho pro AJ.